Nem vai chegando aqui, eu vou botar aqui. Bom dia a todos, sejam muito bem-vindos ao nosso webinar Avaliação Nacional das Práticas de Segurança do Paciente em Hospitais, autoavaliação de 2019. Então, primeiramente, em nome da Gerência de Vigilância e Monitoramento em Serviços de Saúde, gostaria da Gerência Geral de Tecnologia em Serviços de Saúde da Anvisa, gostaria de agradecer primeiramente a toda a equipe da CGTAI que nos oportunizou, a participação neste webinar e também agradecer a presença, a participação de todos neste webinar. Bom, meu nome é Eiko. E Eiko Santana, trabalho na Gerência de Vigilância e Monitoramento, né, em Serviços de Saúde, a GVIMS, da GGTES. E também estão aqui conosco a Cleide Felícia Ribeiro, né, que também faz parte de nossa equipe, e a Luana Morello, né. Contamos também com a presença, né, da Daniela, aqui da CGTAI. Então, novamente, bem-vindos e vamos dar início ao conteúdo de nossa apresentação. Então, nosso tema é a Avaliação Nacional das Práticas de Segurança do Paciente 2019. É bom lembrar que desde 2016, a Gerência Geral de Tecnologia em Serviços de Saúde vem promovendo esta avaliação, aplicando o Formulário Nacional de Autoavaliação das Práticas de Segurança do Paciente, e esse trabalho em conjunto com as coordenações estaduais, distrital e municipais, dos núcleos de segurança do paciente e também contando com a participação importante de todos os serviços prioritários, que são os serviços de saúde, neste caso, que estão preenchendo este instrumento, ou seja, os hospitais com leitos de unidade de terapia intensiva. Então, nós vamos abordar um pouco mais sobre este assunto. Bom, primeiramente, o que é, né, segurança do paciente? Né? Então, segurança do paciente é a redução, né, ao mínimo aceitável da ocorrência de danos, né? E estes danos são os eventos adversos propriamente dito. Bom, em relação aos marcos legais da segurança do paciente no país, relembramos a portaria número 529, de 1º de abril de 2013, que instituiu o Programa Nacional de Segurança do Paciente, e este programa, ele objetiva qualificar o cuidado, né, isso em todos os serviços de saúde do território nacional. E também o Programa Nacional de Segurança do Paciente estabeleceu determinadas metas. Estas metas, né, são seis metas, baseado nas metas internacionais de segurança do paciente. Ou seja, identificar corretamente o paciente, melhorar a comunicação entre profissionais de saúde, melhorar a segurança na prescrição, uso e na administração,
de medicamentos, ou seja, uso seguro de medicamentos, assegurar a cirurgia em local de intervenção, procedimento e paciente corretos, higienizar as mãos para evitar infecções e reduzir o risco de quedas e lesão por pressão. Outro marco legal importante é a RDC número 36 de 2013, que instituiu as ações para a segurança do paciente e a melhoria da qualidade nos serviços de saúde, né? Então, a resolução ela se aplica a todos os serviços de saúde, sejam públicos, privados, filantrópicos, civis ou militares, incluindo aqueles que exercem ações de ensino e pesquisa. E são excluídos do escopo dessa resolução os consultórios individualizados, laboratórios clínicos e os serviços móveis e de atenção domiciliar. Então, RDC 36, de acordo com a RDC, compete ao núcleo de segurança do paciente, né? Uma instância que, de acordo com a RDC, deve ser instituída pela direção do serviço de saúde, né? Então, essa direção, ou esse núcleo, ele tem várias competências, né? Por exemplo, promover ações para gestão de risco no serviço de saúde, elaborar, implantar e divulgar o plano de segurança do paciente em serviços de saúde, e uma competência importante é implantar os protocolos de segurança do paciente e realizar o monitoramento de seus indicadores. Bom, antes de publicar, né, o Programa Nacional de Segurança do Paciente, o Ministério da Saúde, a Anvisa, né, e a Fiocruz, publicaram os protocolos básicos de segurança do paciente, cirurgia segura para prevenção de danos cirúrgicos. A cirurgia segura dispõe, né, assim, para a cirurgia segura é necessário a utilização de uma lista de verificação de segurança cirúrgica, né, que contém três etapas: antes da indução anestésica, antes da incisão cirúrgica e após o paciente, antes do paciente sair da sala operatória. Então, essa lista de verificação de segurança cirúrgica, ela facilita e sistematiza a assistência cirúrgica dentro da sala operatória. A prática de higiene das mãos em serviços de saúde para prevenir infecções relacionadas à assistência à saúde. A higiene das mãos deve ser feita nos cinco momentos para a higiene das mãos, estipulada pela Organização Mundial da Saúde e reforçada pela Anvisa, ou seja, antes e depois de contato, de tocar o paciente, antes da realização de procedimentos limpos ou assépticos, depois de contato com superfícies próximas ao paciente e depois de contato com fluidos corporais. Bom, prevenção também de lesão por pressão. Então, a prevenção de lesão por pressão deve ser feito, portanto, uma avaliação de risco, né, de ocorrência, né, destas lesões em pacientes acamados. Isso deve ser feito tanto durante a admissão, na admissão, quanto durante o tempo de internação, né, para aqueles pacientes propensos ao desenvolvimento desse tipo de evento adverso em serviços de saúde. Bom, outros protocolos publicados pelo Ministério da Saúde, Anvisa e Fiocruz foram: prevenção de quedas em pacientes hospitalizados. No caso, também deve ser feita uma avaliação de risco, né, destes pacientes propensos a quedas, tanto na admissão quanto durante a internação destes pacientes. A identificação correta do paciente com pelo menos dois tipos de identificadores, né? Por exemplo, nome do paciente completo e número
da carteira de identidade, segurança na prescrição, uso e administração de medicamentos, ou seja, tanto durante todo o processo, né? Desde a prescrição, transcrição, dispensação e administração de medicamentos. Bom, prática de segurança do paciente. Na prática de segurança do paciente, é o tipo de processo ou estrutura cuja aplicação reduz a probabilidade de ocorrência de eventos adversos resultantes da exposição ao sistema de saúde em uma variedade de doenças e procedimentos. Então, uma vez implementada a prática de segurança do paciente, como é uma prática baseada nas melhores evidências científicas, pode prevenir a ocorrência de eventos adversos em serviços de saúde, né? Então, esta é a definição de prática de segurança. Bom, e quais são as práticas de segurança que são monitoradas no formulário de autoavaliação das práticas de segurança do paciente? A identificação, a higiene das mãos, a segurança cirúrgica, segurança na prescrição, uso e administração de medicamentos, prevenção de quedas e lesões por pressão, ou seja, todas as que já mencionamos, e mais a prevenção e controle das infecções relacionadas à assistência à saúde, né? Ou seja, prevenção de infecção da corrente sanguínea associada a cateter venoso central, prevenção de pneumonia, de infecção do trato urinário, prevenção de infecção do sítio cirúrgico, né? Entre outras, né? Bom, o plano integrado para a gestão sanitária da segurança do paciente, né? Então, nós colocamos este slide aqui para afirmar que a autoavaliação das práticas de segurança do paciente, ela está prevista neste plano. Este é um plano muito importante, ele foi um plano bem robusto, que foi elaborado por grupos de trabalho. Então, um grupo de trabalho elaborou, né, este plano. Esse grupo de trabalho, ele contou com representantes de universidades, das vigilâncias sanitárias, representantes da Anvisa, centros de pesquisa, conselhos de classe, entre outros, e um outro grupo de trabalho validou este plano. Então, este plano, ele visa a boa gestão, né, sanitária da segurança do paciente dentro do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária. Então, ele é objetivo é integrar as ações do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária para a gestão da segurança do paciente, né? E então, ele busca identificar e reduzir riscos relacionados à assistência à saúde. E suas ações, né, estão apoiadas, né, nos dispositivos da RDC 36 de 2013, que institui as ações de segurança do paciente em serviços de saúde. Bom, então o plano integrado, ele traz, né, vários fluxogramas, por exemplo, monitoramento dos incidentes relacionados à assistência à saúde, dos never events e dos óbitos, de rumores, de surtos e também de infecções relacionadas à assistência à saúde, né? E aqui nós vamos, né, devido ao nosso assunto, focar na autoavaliação das práticas de segurança do paciente. Bom, então, como é feita a tratativa, né, da vigilância sanitária nesta avaliação das práticas de segurança? Então, a vigilância sanitária, ela verifica as autoavaliações anuais das práticas de segurança do paciente, né? Então, essa
Esse formulário, ele é respondido anualmente pelos serviços de saúde com leitos de UTI. Então, a vigilância sanitária, ela verifica, né, estas informações e questiona. O serviço de saúde enviou a autoavaliação? Se sim, ela confirma a adesão às práticas de segurança do paciente, verifica a documentação enviada pelo serviço de saúde, porque no formulário, né, é possível anexar documento comprobatório, né, de certos indicadores previstos no formulário. E faz o questionamento: qual o nível de adesão do serviço de saúde às práticas de segurança? Se o serviço de saúde ele for classificado como de alta adesão, né, então ele pontuou, ele obteve conformidade de 67 a 100% dos indicadores das práticas de segurança, não é? Ele é classificado como de média adesão às práticas de segurança se obtém conformidade média, né, 34 a 66% dos indicadores dessas práticas. E é classificado como de baixa adesão às práticas de segurança se atinge 0 a 33% dos indicadores destas práticas. Bom, se ele for classificado como de alta adesão, avisa, monitora anualmente a conformidade desses indicadores e publica, né, anualmente uma lista contendo os serviços de saúde classificados como de alta adesão às práticas de segurança. Bom, se o serviço é classificado como de média adesão, então, avisa, solicita adequação da documentação enviada com prazo definido, monitora o cumprimento dessas práticas, né? E então, se necessário, adota medidas sanitárias cabíveis. Mas nesse caso, né, se o serviço de saúde ele não cumpriu, né, o prazo determinado pela vigilância sanitária. Bom, se o serviço de saúde ele não respondeu, né, a autoavaliação, ele consequentemente já é classificado como de baixa adesão às práticas de segurança do paciente, mas se ele respondeu e foi classificado como de baixa adesão, avisa, determina a adequação às práticas de segurança do paciente com prazo definido, né, o prazo definido para cada ação estipulada pela vigilância sanitária, solicita adequação da documentação com prazo definido, e monitora o cumprimento das metas no prazo estabelecido, né? E nesse caso, se necessário, né, em casos necessários, adota as medidas sanitárias cabíveis. Bom, então né, é um fluxograma previsto no Plano Integrado para a Gestão Sanitária da Segurança do Paciente em Serviços de Saúde, que é um plano, né, que, mesmo o público-alvo sendo o Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, é uma leitura, né, que pode ser de grande interesse, né, dos profissionais que atuam em serviços de saúde, né, para o conhecimento, então, das tratativas, né, de todos esses eventos adversos relacionados à assistência à saúde e também, né, da autoavaliação das práticas de segurança. Bom, então, como dissemos inicialmente, a Anvisa, né, ela trabalha, né, especialmente a GVIMS, GGTS, Anvisa, trabalha em conjunto, né, com os coordenadores estaduais, municipais e distrital dos núcleos de segurança do paciente. E no portal da Anvisa está disponível uma lista contendo todas as informações, como estado, nome, e-mail, né, e telefone dos atuais coordenadores
dos núcleos de segurança do paciente nos três níveis, no nível estadual, ou distrital e também municipal, não é? Este ano, né, foi disponibilizado um formulário, o Cadastro Nacional, para as coordenações dos núcleos de segurança do paciente, e então, da vigilância sanitária, né? Então, os núcleos de segurança do paciente, os coordenadores, eles procedem à atualização deste cadastro. Então, esse cadastro, ele pode ser feito preenchido pelas vigilâncias, né, sanitárias, locais, até a data de 15 de junho de 2019. Bom, e no portal da Anvisa também está disponível, né, uma lista contendo os núcleos de segurança do paciente cadastrados na Anvisa. Né? Então, periodicamente, né, a Anvisa, ela disponibiliza esta lista. Foi feito, então, aqui um BI, né, onde, passando o mouse sobre cada estado do país, não é? Então aparece ao lado a lista de hospitais cadastrados devidamente na Anvisa. Só lembrando que para proceder, né, à notificação dos eventos adversos relacionados à assistência à saúde, o serviço de saúde, né, ele deve estar devidamente cadastrado na Anvisa. Todos os serviços de saúde, não é? Não é somente, né, os serviços de saúde com leitos de UTI. Com leitos de UTI, especificamente para responder à autoavaliação das práticas de segurança do paciente. Bom, então foi disponibilizado, né, o relatório da autoavaliação nacional das práticas de segurança do paciente, né, pela GGTS Anvisa. Só lembrando que o formulário de autoavaliação das práticas de segurança do paciente 2018, então aqui mostrando o relatório, né, o link para este relatório, para que todos possam, né, ter acesso a este documento. E lembrando que este formulário, ele esteve disponível, foi disponibilizado de abril a setembro do ano 2018, então os hospitais com leitos de UTI procederam ao preenchimento deste formulário. A GVIMS, GGTES Anvisa, também disponibiliza orientações para o preenchimento, né, do formulário, e também, posteriormente, né, a gerência encaminha um instrutivo para análise da autoavaliação das práticas de segurança do paciente a todas as coordenações estaduais e distrital dos núcleos de segurança do paciente, né, para que possam, né, também fazer, né, a revisão, né, de todos os dados que foram inseridos no formulário. E também esse instrutivo, né, ele visa uniformizar, padronizar, né, a forma de avaliação destes formulários pelas vigilâncias sanitárias locais. Bom, análise de dados foi feita, né, utilizando o programa Excel, né, e gráficos de Pareto para este último, para melhorar, né, a visualização dos problemas vitais. Então, as práticas de segurança do paciente que constaram, né, no formulário de autoavaliação das práticas de segurança do paciente no ano 2018 foram 20, né, indicadores. Foram 20 indicadores avaliados, sendo 16 destes indicadores indicadores de estrutura, como, por exemplo,
núcleo de segurança do paciente instituído, plano de segurança do paciente implantado, número de lavatórios, pias e insumos para a higiene das mãos nas UTIs de acordo com as normas vigentes, a disponibilização de dispensadores contendo preparações alcoólicas, este é um de processo, protocolo e também, né, a avaliação de todos aqueles protocolos de segurança do paciente que já mencionamos. Bom, e os em verde, né, estão marcados os indicadores de processo, não é? Desculpa, no slide anterior, quando disse disponibilização de dispensadores contendo preparações alcoólicas para a higiene das mãos e nas UTIs, né, este é um protocolo de estrutura, não é? O de processo é o monitoramento indireto mensal da higiene, da adesão à higiene das mãos pelos profissionais de saúde das UTI, ou seja, é o consumo de preparação alcoólico, né? Um indicador, né, indireto, né, de higiene das mãos. Bom, e outros indicadores de processo avaliados no formulário foram, então, conformidade da avaliação de risco de lesão por pressão, de queda, e a conformidade para aplicação da lista de verificação de segurança cirúrgica, né, em serviços de saúde. Bom, e foram então, né, como dissemos anteriormente, disponibilizadas orientações aos serviços de saúde com leitos de UTI para preenchimento da autoavaliação das práticas de segurança do paciente. Bom, e no caso, né, se o paciente, se o hospital não possui centro cirúrgico, ele informa não na questão. O hospital possui centro cirúrgico e não preenche a questão 7, relacionada ao protocolo de cirurgia segura implantado, 14, protocolo para a prevenção de infecção do sítio cirúrgico, e a questão 18, conformidade para aplicação da lista de verificação de segurança cirúrgica. Se o hospital possui centro cirúrgico, ele então preenche todas essas questões, né, relacionadas ao procedimento cirúrgico, não é? Então, as orientações, né, ela traz também, né, o passo a passo para que o serviço de saúde possa realizar uma seleção, né, aleatória de prontuários, né, para verificar as questões relacionadas aos indicadores de processo, né? Então, por isso, juntamente com as orientações para preenchimento do formulário, a Anvisa disponibiliza também uma planilha contendo uma planilha de conformidades dos indicadores de processo. Né? Então, para conformidade, né, de adesão ao protocolo de lesão por pressão, ao risco, né, de desenvolvimento de lesão por pressão, de quedas, né, e se a lista de verificação de segurança cirúrgica foi devidamente aplicada em serviços de saúde, então, na busca, né, destes prontuários, né, dependendo das informações encontradas, o serviço de saúde preenche, né, esta planilha. Então, são 17 formulários, né, selecionados, né, de forma, né, aleatória. E então, se houver, né, algum registro, né, de que foi feito, por exemplo, uma avaliação de risco, né, de lesão por pressão, então, né, o serviço de saúde preenche com sim, né? No caso, o núcleo de segurança do paciente. Se não encontrou, não, né? E no final, então, vai fazer o somatório. Então, vamos supor, né, que deu 13, sim. Nesse caso, é esse número, né, que vai ser colocado no formulário,
relacionado a esta questão. Então, coloca este número aqui. E faz a mesma coisa, com os demais indicadores, risco de queda e lista de verificação de segurança cirúrgica aplicada. E preenche, aqui com os resultados encontrados. Então, relatório de autoavaliação nacional das práticas de segurança do paciente, este é o link, para acesso. Então, vamos mostrar os principais resultados, Então, após limpeza, do banco, restaram 1.094 formulários preenchidos. Então, a figura 1 mostra os hospitais que participantes da autoavaliação, segundo o porte de leito hospitalar. Observa-se que 38,5% destes hospitais dispunham de 100 a 199 leitos. E a figura 2 mostra os hospitais participantes da autoavaliação, segundo o porte de leitos de UTI. Observa-se que a maioria, 51,2% destes hospitais que responderam à autoavaliação no ano 2018, dispunham de 20 ou mais leitos de UTI. Aqui mostrando o comparativo entre o percentual de hospitais que participaram da autoavaliação em comparação com o número de hospitais com leitos de UTI, por unidade federativa, e nacional. Então, observa-se que, nacionalmente, observou-se que esse percentual foi 54,3%. Ou seja, dos hospitais que dispõem de leitos de UTI no país, 54,3% participaram, responderam o formulário no ano 2018. Observa-se que, de acordo com o plano integrado, só relembrando, a meta para o ano 2018 era atingir 70%, ou seja, 70% dos hospitais deveriam responder à autoavaliação das práticas de segurança do paciente. Então, esse foi o percentual obtido, 54,3%, mostrando que há também esforços são necessários para a sensibilização do serviço de saúde, com leitos de UTI, para que eles possam responder ao formulário, para que possam instituir essas práticas em serviços de saúde também, ou para que haja uma maior divulgação deste instrumento a todos aos serviços de saúde considerados prioritários no país. Bom, mas olhando aqui por unidade federativa, então observamos que os estados do Acre, aqui em verde, Acre, Minas Gerais, Santa Catarina, Distrito Federal, Espírito Santo, Piauí e Amazonas atingiram a meta, a maioria aqui, ultrapassaram esta meta prevista para o ano 2018, de 70%. E a meta para 2020, só relembrando, é 90% dos hospitais com leitos de UTI respondendo à autoavaliação das práticas de segurança do paciente. Esta meta está prevista no plano integrado para a gestão sanitária da segurança do paciente, só relembrando. E o relatório mostra também um diagrama, de Pareto. Então, o diagrama de Pareto, ele é baseado no princípio 80-20, uma ferramenta básica de controle de qualidade baseada no princípio 80-20, ou seja,
80% das consequências dos problemas decorrem de 20% das causas, né? Então, o gráfico ele é construído, né, após o cálculo das frequências, sendo que ele mostra estas frequências de ordem decrescente e permite, portanto, a localização, a identificação, né, dos problemas vitais. Então, nós podemos observar aqui, né, neste gráfico, que as maiores conformidades, né, as maiores frequências relativas de conformidade às práticas de segurança do paciente foram, então, de não conformidade. Então, estão aqui, né, do lado esquerdo. Conformidade da avaliação de risco de queda, de risco de lesão por pressão, aplicação da lista de verificação de segurança cirúrgica e monitoramento indireto mensal da adesão à higiene das mãos pelos profissionais de saúde das UTI, né? Ou seja, indicador indireto, né, de higiene das mãos. E, né, as menores frequências, né, de conformidade às práticas de segurança do paciente foram disponibilização de dispensadores contendo preparações alcoólicas para a higiene das mãos nas UTIs, de acordo com as normas vigentes, núcleo de segurança do paciente instituído, protocolo de prática de higiene das mãos implantado, número de lavatórios e pias e insumos para a higiene das mãos nas UTI, de acordo com as normas vigentes. Então, observa-se que os indicadores de processo, né, tiveram, né, menor adesão, né, às práticas de segurança do paciente, né, quando comparado aqui aos indicadores de estrutura. Então, autoavaliação das práticas de segurança do paciente, né, como mencionamos, ela é feita anualmente pelos hospitais com leitos de UTI e, dependendo, né, da classific... ele pode ser classificado, dependendo desta adesão a estas práticas, é classificado como de alta, média adesão e baixa adesão, e a lista contendo os hospitais classificados como de alta adesão são encaminhados pelas vigilâncias sanitárias locais e, então, disponibilizada, essa lista é disponibilizada no portal da Anvisa, né? Juntamente com o relatório de autoavaliação nacional dessas práticas. Então, este é o link, né, para acesso ao relatório e esta lista de alta adesão de hospitais classificados como de alta adesão a estas práticas no ano 2018. Bom, então, os resultados, né, desta análise da autoavaliação das práticas de segurança do paciente no ano 2018, mostrou que deve haver deve ser, né, esforços devem ser empenhados para a implantação e implementação dos protocolos de segurança do paciente com vistas, né, ao alcance de boas práticas em serviços de saúde. E também foi observado, né, um número gradativo de serviços de saúde que estão participando, né? Então, só relembrando que em 2016 participaram cerca de 800 e 800, né, serviços de saúde com leitos de UTI. No ano 2018 foi observado 1.094 hospitais participantes, né, e esperamos um número maior de hospitais participantes neste ano. No ano 2019, nós vamos, então, mostrar o formulário nos próximos slides. O maior empenho das equipes do SNVS e também do serviço de saúde, não somente para o alcance, né, da meta prevista, que é importante, pois está
definida no plano integrado para a gestão sanitária da segurança do paciente, né? Mas também para que os serviços de saúde possam, de fato, instituir estas práticas em serviços de saúde, evitando os eventos adversos relacionados à assistência e também participando, né, em maior número, né, um número maciço, né, de hospitais participando nas próximas avaliações. Maior foco nos indicadores de processo, né? Como dissemos, os indicadores de processo, eles apresentaram menor conformidade, né? Ou seja, menor adesão a estas práticas pelos serviços de saúde. Então, esforços devem ser empenhados nesse sentido. Lista de alta adesão, esse é um trabalho, né, imenso, né, que as vigilâncias sanitárias distrital, estaduais e municipais vêm realizando, né, de forma a revisar todos os formulários, né, preenchidos pelos serviços de saúde e então enviar e classificar, né, estes hospitais e enviar a lista de alta adesão à Anvisa para publicação. Atendendo então, né, ao que já está previsto no plano integrado, porém, né, assim, quero dizer que é um trabalho, né, muito grande e um trabalho importante desempenhado por essas instâncias. Este trabalho não seria possível se as vigilâncias sanitárias, né, e as coordenações estaduais, distrital e municipais, os núcleos de segurança do paciente não estivessem completamente envolvidas nesta atividade, né? Maior comprometimento do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, gestores, liderança e profissionais da assistência com as práticas seguras. Então, os gestores, né, dos serviços de saúde, eles espera-se que eles estimulem, né, os núcleos de segurança do paciente a executar, né, o seu trabalho dentro dos serviços de saúde, né? Então, os gestores de saúde, eles podem empoderar, né, os núcleos de segurança do paciente de forma com que eles possam atuar em prol, né, da segurança do paciente em serviços de saúde. Bom, então, esse trabalho, né, da autoavaliação das práticas de segurança do paciente, que conta com todos os entes, né, do Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, também não seria possível sem a participação, né, dos hospitais com leitos de UTI, que vem anualmente, desde o ano 2016, preenchendo, né, o formulário. Né? Então, este relatório é um feedback, né, tanto para estes serviços que preencheram devidamente esses formulários, para os profissionais que atuam no Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, né, para os pacientes, né, e familiares, ou seja, para a população em geral. Então, só lembrando que o formulário de autoavaliação das práticas de segurança do paciente foi disponibilizado em maio e estará disponibilizado até o dia 31/7/2019, para que os serviços de saúde com leitos de UTI possam proceder ao preenchimento deste instrumento. A Anvisa disponibiliza links, né? Cada unidade federativa dispõe do seu link. Estes links estão definidos dentro do relatório, né, de autoavaliação das práticas e também no portal, né, da Anvisa, especialmente no hot site Segurança do Paciente. E para o ano 2019, além daqueles 20 indicadores, né, que mostramos quando abordamos o relatório contendo os resultados da análise dos formulários de 2018, foi incluído no ano 2019 mais um
indicador, que é o indicador, o critério 21, regularidade da notificação mensal de consumo de antimicrobianos em UTI adulto, né? Ou seja, o cálculo da dose diária definida, né? Lembrando que esse formulário ele foi disponibilizado pela GVIMES no ano 2000 e, se não me engano, no ano 2017, né? E esse ano ele foi esse indicador foi incluído, então, no formulário de autoavaliação das práticas de segurança do paciente, né? Para então, é um formulário, né, que visa, né, estimular a prevenção, né, da resistência microbiana em serviços de saúde e o serviço de saúde, né, logicamente, que já vem se empenhando, né, na prevenção da resistência microbiana, podem, portanto, né, preencher este formulário de consumo de antimicrobianos. Orientações para preenchimento da autoavaliação das práticas de segurança do paciente foram disponibilizadas, né, juntamente com o formulário de autoavaliação 2019, e também foram disponibilizadas pela GGTS Anvisa as orientações e a planilha de conformidade, né, para os indicadores de processo. Então, todos esses documentos estão disponibilizados, estes são os links. Então, este é o formulário de autoavaliação das práticas de segurança do paciente 2019. É um formulário Form SUS, né, seguindo, né, como os anteriores. Há uma parte destinada ao preenchimento das orientações gerais, né, dos dados gerais dos serviços de saúde, seguido das práticas de segurança do paciente, então, questões voltadas aos indicadores de estrutura, seguido dos indicadores de processo, e há também uma parte do formulário destinada a anexar os documentos comprobatórios, né, conforme as questões previstas no formulário que necessitam de documento comprobatório. Então, uma orientação é que o serviço de saúde ele preencha, né, ele anexe esses documentos, né, e para não pesar muito o formulário, que ele vá, então, encaminhando estes anexos aos poucos, né? Então, por exemplo, três anexos, encaminha, vai gerar um número de protocolo, não é isso? Então, utiliza-se este número e depois continua o preenchimento, continua a anexar os documentos comprobatórios, né? Então, essa é uma forma de evitar que haja, que os formulários, né, não sejam devidamente anexados, né? E com isso, evita-se que o serviço de saúde não pontue em determinadas questões. Todas essas orientações estão previstas, naquele documento que já mencionamos, né? As orientações para preenchimento do formulário de autoavaliação das práticas de segurança do paciente. Então, autoavaliação. Então, para o ano 2019, o formulário, como dissemos, ele já foi disponibilizado e o núcleo de segurança do paciente, ele tem um prazo de 4 meses para preencher o instrumento. Então, de 29 de março de 2019 a 31/7 de 2019, este é o prazo para preenchimento do formulário. Lembrando que muitas questões estão relacionadas ao trabalho, né, que vem sendo executado pela CCIH, né? Então, os indicadores de IRAS. Então, só relembrando, né, que é de suma importância que a equipe do Núcleo de Segurança do Paciente responda essas questões juntamente com a equipe, essas questões específicas de IRAS, com a equipe, né, da CCIH. Né?
disponibilização do instrutivo para análise da autoavaliação das práticas de segurança do paciente. Então, esse instrutivo, ele já, o prazo era 31 de julho de 2019, porém ele já foi, né, disponibilizado, né, às coordenações estaduais e distrital dos núcleos de segurança do paciente, para que possam, né, então proceder à revisão destes formulários. Até o dia 15 de outubro de 2019, os núcleos de segurança do paciente, a VISNSP, eles encaminharam a lista dos serviços de saúde classificados como de alta adesão às práticas de segurança do paciente, né, para a AGVIM, CGTS, Anvisa, e até o dia 31 de janeiro de 2019, a disponibilização do relatório no portal da agência, né? Então, este é o prazo para esta disponibilização. Então, sendo assim, né, nós convidamos, né, e conclamamos todos os serviços de saúde que dispõem de leitos de UTI, os que ainda não preencheram o formulário, que preencham, né, neste prazo previsto até 31 de julho de 2019, né? Esperamos contar com o apoio, né, de todos nesta importante atividade. Bom, então, lembrando que a Anvisa, não é? A GGTS Anvisa disponibiliza vários cursos, capacitação, né, tanto para vigilância, para profissionais que atuam na vigilância sanitária, quanto em serviços de saúde. Então, são disponibilizados cursos, né, na forma EAD, do ensino à distância, boas práticas de inspeções em diálise, instituições de longa permanência, IRAS 1, 2, e inspeção sanitária com foco em segurança do paciente. Há um link específico, né, e todos os serviços de saúde profissionais que atuam na vigilância sanitária podem realizar, né, estes cursos. São cursos gratuitos, e também cursos de pequena duração e importantes, então, né, para todos aqueles que atuam em serviços de saúde e também na vigilância sanitária, né, no SNVS. Bom, boletins publicados pela GVIMS, GGTS, Anvisa, todos estão disponibilizados. Esse é o endereço eletrônico. Tanto os boletins contendo os resultados da análise dos dados de IRAs notificados, né, das infecções relacionadas à assistência à saúde e resistência microbiana, quanto dos incidentes notificados no sistema Notivisa 2.0, ou seja, módulo assistência à saúde. Todos esses relatórios estão disponibilizados, portanto, assim como estão disponibilizados no website de segurança do paciente todos os relatórios das autoavaliações de segurança do paciente, né, que já mencionamos nessa apresentação, e também dos anos anteriores, né, 2017, 2018. Lembrando também que há uma gama de materiais elaborados pela GGTS Anvisa, como a série Segurança do Paciente e Qualidade em Serviços de Saúde. Então, todos esses materiais podem apoiar o Núcleo de Segurança do Paciente e as CCIHs, todos os profissionais que atuam, né, no Sistema Nacional de Vigilância Sanitária, educadores, ou seja, e população, né, em geral. Materiais voltados para a prevenção de danos cirúrgicos em serviços de saúde, a exemplo de guias, manuais, lista de verificação de segurança cirúrgica, cartaz específico sobre o tema. Todos os materiais para aplicação da estratégia multimodal de melhoria da higiene das mãos, que visa o aumento à adesão,
da adesão à higiene das mãos em serviços de saúde. Então, uma estratégia proposta pela Organização Mundial da Saúde e apoiada pela Anvisa para a prevenção das infecções relacionadas à assistência à saúde. Então, todos esses materiais são para aplicação da estratégia multimodal, cartazes com foco na higiene das mãos para a prevenção de infecções relacionadas à assistência à saúde, né, todas as topografias. Como está, os arquivos, né, são pesados, né? Demora um pouquinho, né? Mas irá abrir. Materiais também voltados para o paciente, né? Para que o paciente possa participar de sua assistência. Então, são esses os materiais. Há um guia específico como posso contribuir para aumentar a segurança do paciente. Há também folders, né, e cartaz sobre este tema, né, envolvendo os pacientes em sua própria assistência. Também específicos e cartazes, né, contendo, portanto, medidas de prevenção de eventos adversos relacionados à assistência à saúde, né, incluindo também eventos adversos infecciosos. Bom, então, esta é a nossa equipe. Então, a nossa equipe que vem trabalhando, né, com estes temas, né, é a equipe Chevimes. Então, na nossa equipe, né, com nossos gerentes, né, os técnicos, equipe administrativa e os estagiários. Então, nós agradecemos a todos pela atenção, pelo apoio. Esperamos contar com todos os hospitais, né, que dispõem de leitos de UTI, que todos possam responder ao instrumento de autoavaliação das práticas de segurança do paciente 2019. Disponibilizamos o nosso e-mail, né, corporativo para dirimir quaisquer dúvidas relacionadas a este tema. Então, agradecemos mais uma vez e até mais. Obrigado.